iluminação lá em cima, deixa eu ver. A rua. Vamos lá ver o que é, né? Chefe! Busca, busca, busca! Que perdigão lindo, chefe! Coisa linda, chefe! Alexandre, seu cachorro vai ser um espetáculo, viu? Acabei de chegar no campo, Alexandre. Acabei de chegar. E ele já me dá esse presente. É um animal digno de ser criado por uma pessoa como você, que é um apaixonado pelos cães e a ponte. Parabéns pelo seu animalzinho, viu? Parabéns. Chefe, vem cá, venha. Coisa linda, rapaz. Coisa linda, Deus benza. Mostrei mais de perto pra você ver. A alegria dele. Que é um jovem, já chega no campo concentrado.